doido, né, verdade? Tem aí, ó. Eu já também que o Eric Spectre. É o Spectre. Acessa essa quarta. Esse é louco demais. Boa, louco. Acho que eu mostrei pra você já a interna desse caminhão. Tem o som, você viu? Não, acho que não mostrei, não. É, não mostrei, não mostrei. Mas esse caminhão, por dentro, todo ele é top, né? Tu é louco? Então aí é top demais, cara. Você tá doido. O SPEC tá indo pra serra lá no Espírito Santo. E até São Paulo vamos juntar aí. Bem de boinha. Agora o painelzinho aqui, eu me apaixonei no painel. Foi 350 pila pra fazer, mas valeu a pena. Porque olha, ou mais era apagado, não dava de enxergar nada. Tão apagado que era. Agora ficou filé o painelzão. Vou ver se o carro vergonha na cara e direito esse volante agora. Você tá doido? E vamos arrochar, né? Tudo bem tomado. Roupinha quente. Barriguinha cheia. Temos pronto querendo. Meu som, um barulho funcionar. Coisa é outra. Você tá doido. Mas vamos demais. Mais pra frente, ó. Na hora que eu parar o caminhão, que estiver bem, bem disposto, eu vou arrumar esse som. Você tá doido. E agora eu só tô querendo chegar na entrega, só. É duas entregas, duas ou três entregas, tá ligado? É quatro entregas, na verdade. Uma daquelas caixas de madeira, das cachaiadas lá, e uma, cada tanque é uma entrega. Então tem três tanques e é três entregas dos tanques. E três entregas dos tanques e uma daquelas caixotes de madeira ali. Fala. Você tá doido?
Perderam um cliente. Eu nunca mais paro aqui. Tava lavando a cabina, mandaram eu parar. Ficou só metade da cabina limpa. Só o capô. Você tá doido. E ainda daí eu pedi pra tirar o diesel, ainda. Eu falei, não vou pagar abastecido, então você não vai deixar lavar as rodas. Eu abasteço mais pra frente. Mais pra frente e lavo. Daí falou que não ia tirar, que ia chamar a polícia, que não sei o quê. Então tá, beleza. O caminhoneiro mesmo, o tal do motorista é tratado desse jeito, né? Você tá doido. O cara não poder lavar uma roda no pai de posto, olha. Acabar. Então tira as mangueiras, né? Senão for lavar o caminhão. Se tivesse, não podia lavar, não tinha nem abastecido. Você tá doido. Agora vamos ter que achar uma lavação pra lavar, né? Não vai ter o que fazer. Eu não vou parar pra abastecer de novo. Deitar o espinho aqui já era. Eu não vou parar pra abastecer de novo, né? Vou botar mais disso. Vou deixar uma lavação e lavar tudo o caminhão de uma vez. Não vai ter o que fazer. Você tá doido. Mas eu nunca mais paro aqui. Gostava de abastecer aqui porque é um posto grande. De lavar o caminhão, o banheiro é bom, a comida é bom. E agora depois dessa, tchau, cara. Você tá doido, filho. Uma paradinha, né? Dei um grau no carro aqui na lavação. A gente cozinha agora pra criar asas. E vamos arrochar, né? Ai, o
ruim de lavar caminhão assim na estrada é que os caras não... É só passa produto, né? Eu que chorei pro cara cuidar um pouquinho das rodas pra não passar muito produto nas rodas pra não manchar. Ele deu uma cuidadinha. Você tá doido. Não, e olha a dianteira. Vocês lembram que essa dianteira aqui, o lado de cá era... Tipo, era parelho com pneu em cima assim, ó. Olha o tanto que baixou, só. Você tá doido, moço. Frentezinha parelho agora. Não tem pra louco. Antes tava caído pro lado de lá. Ainda tá caído pro lado de lá um pouquinho, mas não igual antes, né? Antes era muita coisa. Você tá doido. Não é o que passa, né? O cara botou o caminhão aqui, ia fazer uma cena lá da frente agora. Cagou com a minha cena. Mas tá bom. Fica aqui. Vou ligar o minhão já. Fazer um arzinho. E boa.